questão na nossa cultura ocidental, muitas vezes, de um altar, é um objeto externo a você. Hoje de manhã, quando a gente estava fazendo a prática de mantra, etc., da chama e tal, a palavra yagna tem bastante esse conceito. Em português ficou traduzido como sacrifício, mas é uma palavra problemática em português. O conceito de altar na cultura védica, ele é aquele lugar onde o sagrado está. Essa é uma boa definição da ideia de altar, ok? Então, se para você, sei lá, uma planta é sagrada, tudo bem que a galera da marihuana vai falar, nossa, para mim a marihuana é super sagrada, etc. e tal. Mas se você tiver uma relação de sagrado com a marihuana que for, não sei se com a cocaína vai funcionar, mas o ponto é, a atitude de reverência profunda a algo sacraliza aquele lugar. Okay? Então, não importa se é um Shivalinga, se a pessoa ficar fazendo um Namah Shivaya ali com fé mesmo, aquele Shivalinga, ele fica muito poderoso, porque ele vai recebendo prana. Okay? Então, a ideia que não só os jurestes da cultura védica perceberam, mas muitas pessoas em muitos lugares do mundo perceberam, os totens xamânicos são uma boa expressão disso e tal, quando você faz uma reverência a algo, você deposita prana naquela conta prânica ali, ok? E se você todo dia fica depositando prana naquele lugar com a sua reverência, aquele lugar vai virando um banco de prana, ok? Esse banco de prana, ao longo do tempo, ele começa a ganhar cabeça, começa a ganhar braço, começa a ganhar perna. No início só existe um coração que ele vai pulsando e cada vez que você vai alimentando aquele altar com prana, você vai criando o Hridaya dele, né? Que é o centro, o coração. Aí, ao longo do tempo, quando você está um pouco mais sensível, você chega ali e você sente uma certa pulsação. Porque tudo nasce primeiro com pulsação. Pulsação vai alimentando os sistemas, né? Vai crescendo os sistemas. E aí, nesse processo de pulsação, você vai buscando ter uma relação sincera com o altar, ok? Muitas vezes, isso para a nossa cultura ocidental, vale a pena você ter a imagem do teu filho, vale a pena a imagem você ter a imagem de Jesus, vale a pena você ter a imagem do que for. Qualquer coisa que para você, seja vivo, seja não vivo, seja material, seja não material, tem essa dinâmica de você ter o seu altar pessoal, ok? Dentro da cultura védica, antes de ter o altar social, você deveria cultivar o seu altar pessoal. Então, às vezes, a imagem de algum mestre espiritual que para você ele te toque, etc., ajuda. Mas, cara, pode ser um grão de areia. Se você tiver uma relação profunda de reverência com aquele grão de areia, não é o objeto que está ali, é o altar, é a postura, é a ação de glorificação diante de algo, ok? Dentro da cultura védica tem um treco chamado abhishek, que não sei se vocês já viram, que pega a estátua e joga leite, joga mel, joga iogurte. Os cafinhos ficam muito felizes com aquilo. Isso hoje em dia na cultura Vaishnava é muito comum de vocês conseguirem ver no pessoal Hare Krishna, mas isso existe em tudo, ok? E a ideia é que isso no ocidente virou coroação, mas isso já é um outro papo, esquece por enquanto, isso vira outro vídeo. E aí tem o processo do altar, ok? O altar você cria ele em casa e, se possível, você faz um altar móvel. Por exemplo, ali atrás a gente tem um altar móvel. Lá em casa a gente tem um altar um pouquinho maior. E quando a gente vai viajar, a gente leva ele miniaturazinho e tal. Que tem que ser alguma coisa que para você seja verdadeiro, para você seja sincero, tá? A ideia deveria, mesmo que você esteja viajando para a Índia, você levar um simbolismo daquele altar contigo, e às vezes dá para levar e tal. O ponto é que nem o Tamagotchi, ok? É sério, você deveria, a princípio, se relacionar com o altar como uma coisa de que, se você não for lá depositar prana, aquele prana se desfaz, e ao longo do tempo aquele altar morre, ok? Por isso que quando a gente chega hoje na floresta e tal, e você vê aquelas civilizações perdidas e tal, aquele totem está morto. Porque as pessoas que cultivavam aquele centro de poder e tal,
É do prana dos sacerdotes e das populações nutrindo aquilo que a energia mística se manifesta, ok? Bom, aí tem o altar pessoal, certo? Aí muitas vezes no altar pessoal existe alguma pessoa ali, por uma razão social que seja, que ela começa a ser de alguma forma reverenciada por outras pessoas e visita a casa dessas pessoas. E de vez em quando esse altar faz festa, ok? Aí é festa de aniversário, é festa do não sei o quê, que na cultura hindu isso é muito frequente. Ah, agora a gente vai fazer a festa do Ganesha, agora a gente vai fazer a festa do Dambantara, e agora a gente vai fazer a festa do não sei o quê. E nesses momentos o altar pessoal, ele abria para a vila, e as pessoas da vila chegavam naquele altar, aquele altar dava o darshana, ou a bênção, a presença. De às vezes você chegar e sentir uma presença meio que atravessando você, você fala, nossa, o bagulho é muito louco e tal. Então a ideia é de que esse altar ele vai ganhando a capacidade de abençoar, é a palavra que a gente tem em português para isso, mas é dar a vista, né? Quando você pede para alguma pessoa, dá uma olhada aqui no meu carro que eu vou ali e tal, sabe? Você ficar de olho, é mais ou menos em português a expressão que a gente tem. E aí, depois de um tempo, esses altares mais pessoais, que viram altares familiares, eles tendem a se transformar, em alguns casos, em altares da região, da localidade. Por exemplo, lá no lugar que a gente fez Panchakarma, tinha um templo do Ganesha lá, e era meio que dentro do hospital. Então o pessoal ia todo dia de manhã, fazia reverência pro Ganesha que estava lá, e por mais que aquilo estivesse dentro do hospital, na verdade, o hospital estava ao redor do altar, porque o altar era mais antigo que aquilo. Então na cultura védica, muitas vezes o altar dorme, o altar acorda, o altar come, e isso é chamado de prasada. Que a ideia é, antes de você comer, você oferecer isso ao que para você é divino, que para você é sagrado, e ter a relação de que tudo que você come, tudo que você recebe na vida, de fato, é uma bênção do divino. Quando você cultiva essa relação a cada comida que você come, que é a ideia que na cultura católica a gente tem de rezar para Deus antes de comer, etc. e tal, ok? E aí esse processo do altar, ele vai deixando de ser um altar pessoal, ele vai deixando de ser um altar familiar, ele vai deixando de ser um altar daquela vila, e ele começa a ser um altar que de vez em quando faz procissões, que é os yatras. E aí de vez em quando o altar, quando ele já vai ficando grande, por exemplo, aqui a gente está com o nosso amigo o Jagannatha, e lá no Rio, em São Paulo, o pessoal Hare Krishna de vez em quando pega um Jagannatha para sair e etc. E existe esse processo da deidade, que é cultuado pelo prana de muitas pessoas, sair para dar uma volta e dar a bênção, que nem é na nossa cultura católica, a visita do Papa, né? O Papa sai de Roma e ele vai dar a bênção aos fiéis que estão espalhados pelo mundo. Então, depois de um tempo, aquele templo ele se torna uma entidade. E às vezes, isso para a nossa vivência ocidental é um pouco esquisito, porque a gente tem uma relação de igreja meio morta. Só as catedrais, não só as europeias, mas na cultura católica, essa noção de darshana, de você chegar na frente do templo e o templo, puf, falar contigo, muitas vezes isso não acontece no nível igreja, na cultura ocidental. Isso só acontece nas catedrais. Você chega e fala, ou na pirâmide, ou qualquer coisa que seja, Machu Picchu e tal. Você chega no lugar e mesmo que ele esteja vazio, você sente uma frequência, ok? Então, depois de um tempo, esse altar se torna em um templo. E a característica do templo é que existem pessoas que moram no templo só para cuidar do altar do templo. A versão mais ancestral disso é do fogo. Existem lugares na Índia onde o fogo queima há muitos séculos. E aí sempre tem uma pessoa cuidando do fogo e o fogo fica sendo alimentado. Depois de um tempo, o bom do fogo é que o fogo morre com facilidade. Se der um mole, ele morre. Mas a ideia do altar é que você deve estar sempre com alguém cuidando daquele altar.
E sempre que você tem uma pessoa dedicada à vida dela, à função, à profissão dela, é cuidar do altar daquilo, aquilo se torna um templo. Ok? E esse templo, ele é um centro de convergência espiritual, ele é um centro de cura kármica para aquela população. Então, por exemplo, lá em Bali, a gente foi visitar, tem um templo que é na beira do penhasco, lá perto de Uluwatu, etc. e tal, e eles ficam tcha-tcha-tcha-tcha-tcha, é quase um tchaca-tchaca. Tem um vídeo meu desse lá, é a história do Ramayana, né, que eles contam, mas tem vários... pessoas que moram ali, e uma das características de Bali, tudo bem, que tem toda uma geografia lá, é que o islamismo nunca conseguiu dominar aquela região, ainda fica uma cultura hindu ali, etc. Então, quando você cria templos muito potentes, eles criam a capacidade de proteção, entre aspas, sobrenatural, pelo menos no que a gente chama ocidental de sobrenatural. Para a cultura védica, isso são os devatas que moram ali, etc. Então, e é essa relação anímica com formas de consciências que nem hoje em dia a gente tem, sei lá, o Spotify, o iTunes, essas coisas e tal. Essa ideia de um download, de que existem frequências que existem na nuvem e que se manifestam através de determinados portais, a cultura hindu ela vai criando, digamos assim, antenas parabólicas de determinadas deidades. E aí... Com o tempo, muitas vezes, ocorre uma mudança de mentalidade da que foi criado aquela espiritualidade ali e aquilo se engessa numa religião. No momento em que ele se engessa numa religião, ela perde a função prioritária de conectar as pessoas à espiritualidade dela e passa a ter a função de coesão social. Como organização social. Muitas vezes as pessoas vão dizer que isso é uma corrupção ou uma perda da espiritualidade original. Porém, quando a sociedade humana ela fica grande demais, muitas vezes a espiritualidade ela não conecta tantas pessoas diferentes naquilo. Existe aí, começa a existir o pecado, existe uma certa coerção. Enquanto ainda existe espiritualidade, não existe... vamos chamar assim, uma obrigação efetiva. Existe uma intimação interna. Você faz porque você é chamado e não porque você tem que. No momento em que você tem que, isso já virou uma religião. E o principal papel da religião, no geral, as religiões vão se estruturar ao redor de altares e de templos que foram criados nessa forma anímica, nessa forma de tendo prana ali. E muitas vezes essa religião cristaliza um altar numa determinada forma e fala, essa é a forma certa, tem que cultuar dessa forma. No geral, todo altar reviva, ele vai mudando com o tempo. Conforme essas religiões, elas ossificam esse coral, ele perde a capacidade plástica de se adaptar com o tempo e muitas vezes isso é o início do fim. É o início daquele processo espiritual, não tem problema, vai nascer em outro canto, ok? E tomar cuidado com a ideia de que toda religião é ruim, ok? A religião ele é um processo, de alguma forma, de sustentação da sociedade. E depois que a sociedade mudou, o tempo mudou, a religião já, por ser dura, ela não se, muitas vezes, se adapta com a facilidade. E aí aquela religião morre e outra religião tem que nascer para manter a coesão social. Okay? Mas isso tudo nasce de você pegar a tua japa lá, ou qualquer coisa que seja, e você reverenciar algum lugar. E aí, depois de um tempo, uma sociedade, sinceramente, com o coração ligado ali, chegar e falar, nossa, que bom que existe essa pedra aqui, que bom que existe essa caverna aqui, que bom que existe esse lugar onde o santo tal sentou. E ali você chega e sente, certo? O principal da espiritualidade é a frequência que ressoa dentro de você e menos se aquilo dali está com granito, se está com mármore, etc. E tal, okay? Muitas vezes, ter o granito e o mármore ajuda, tá, gente? Cuidado com essa visão do tipo, ah, virou templo, então está corrompido. Mas a religião, a principal função que a religião tem não é te religar ao divino. A principal função que a religião tem é manter uma sociedade coesa. Depois de um tempo, a civilização ocidental cortou
a igreja como papel de principal normatizador social e virou a escola. Da mesma forma que a religião não é para te religar, a escola não é para te educar no sentido de matemática e português. A escola é para ajudar você a funcionar dentro da forma como a sociedade precisa que você funcione naquele momento. Se você está aprendendo português ou não ali, é relativamente pouco importante, ok? Então, cuidado com o xingamento da religião. A religião ajuda a gente a ter uma gramática em comum. Só que não é o papel do padre, pelo menos no sentido ocidental da coisa, te religar ao divino. O papel do padre é manter você dentro da espada de Roma, no sentido de que a sociedade precisa de um elemento de adequação. Todo mundo fala a mesma língua e quem não falar, de alguma forma, é excomungado, etc. E tal. Veja bem, isso não é uma leitura ruim da cultura católica. A cultura católica fez isso no Ocidente, isso acontece na Índia também, isso acontece em qualquer lugar. A religião, ela é um papel de estruturação social para depois da espiritualidade. Não estou te dizendo que não existe nada de espiritualidade dentro do catolicismo, é claro que tem, ok? Mas tudo isso que a gente fala assim, de hipocrisia, etc. e tal, é porque a religião tem um papel também que é de coesão social. E para ser coesa social, ela tem que resistir aos inovadores, etc. e tal, para dar estrutura enquanto aquele esqueleto se sustenta. Ele mantém aquele corpo social de pé. E quando aquele esqueleto já começa a enfrentar muita turbulência, ela começa a ruir e precisa vir algum processo de reforma para reestruturar aquilo num novo esqueleto, ok? Tem muita gente, humano junto. Humano é feito para viver, sei lá, uns 20, 30 humanos juntos. Mas que isso já não é muito natural. Já precisa de outras estruturas que garantem convergência. E uma dessas estruturas é a religião. Outra é a escola e etc. Vamos à meditação? Sim. Não vai abrir para perguntas. Quer receber nossas notificações gratuitamente? Aperta aí o sininho, mantenha ele ligado e namastê! Para cursos e palestras, visite namasterasas.com.br. Quer marcar a sua sessão? Escreve para thiagonamastê@gmail.com que te respondo por lá. Namastê! Shanti, shanti, shanti. Hari Om.